Caros amigos, bem-vindos a mais um episódio de Hoje no Mundo Militar, um canal exclusivamente dedicado à discussão de temas militares atuais. Neste vídeo, falaremos sobre o gigantesco orçamento militar que o Japão anunciou recentemente, o maior desde o fim da Segunda Guerra Mundial. Não corra o risco de perder a sua marca e assegure investimento feito no nome do seu negócio. A MoveOn cuida de todas as etapas do processo de registro de marcas, desde a busca prévia até o acompanhamento no INPI. Com mais de 100 clientes no último ano, a MoveOn é reconhecida pelo seu atendimento e agilidade. Invista em prevenção, registre a sua marca. Os links e os meios de contato estão aqui na descrição. Em 1940, o Japão já era internacionalmente conhecido pelas terríveis atrocidades que cometia contra os chineses e também contra os coreanos. Com o presidente Roosevelt, na tentativa de obrigar os japoneses a saírem daquelas regiões, impondo duras sanções contra a venda de petróleo. Como mais de 70% do petróleo consumido pelo Japão vinha dos Estados Unidos, essas sanções encurralaram os japoneses, que passaram a ter apenas duas opções. Ou baixavam a cabeça e abandonavam as áreas conquistadas na China e na Coreia, ou partiam para a guerra para tomar à força o petróleo que lhes foi negado. Com os japoneses escolhendo essa segunda opção, atacando em dezembro de 1941 quase uma dezena de alvos, como a base aeronaval americana de Pearl Harbor, no Havaí, as Filipinas, Guam, as Ilhas Wake, Borneo, Malaya, Singapura e Hong Kong. Por meio desses ataques, em fevereiro de 1942, a dimensão do Império Japonês tinha quadruplicado, com o Japão conseguindo obter, à força, os recursos e as matérias-primas de que tanto precisava. Nessa época, a economia japonesa estava toda militarizada, com grande parte das indústrias focadas na produção militar, com o orçamento militar japonês consumindo quase 60% de todo o produto interno bruto do Japão. Mas mesmo com tantos territórios conquistados e com tantas fontes de matérias-primas garantidas, o Japão não resistiu ao impressionante poder industrial e militar americano, rendendo-se em setembro de 1945, com o país reduzido literalmente a cinzas. Nos anos e nas décadas seguintes ao fim da guerra, o Japão foi proibido de manter um forte aparato militar, limitado a ter apenas uma força militar estritamente defensiva, com os Estados Unidos mantendo naquele país, até hoje, o impressionante número de quase 50 mil militares. Isso funcionou muito bem durante a Guerra Fria, quando o maior adversário na região era a União Soviética. No entanto, no século XXI, os adversários do Japão e dos Estados Unidos na região são outros, com a Coreia do Norte despontando como uma potência nuclear plena, chegando mesmo a testar mísseis balísticos sobre o Japão, e com a China acelerando de forma impressionante o seu programa de construções navais, bem como a sua produção de mísseis de longo alcance e também de aviões, incluindo caças e bombardeiros. Diante dessa nova realidade, os Estados Unidos e o Japão concordaram que a postura estritamente defensiva das forças armadas japonesas não seria suficiente para enfrentar tantas e tão poderosas ameaças. Com o Japão iniciando em 2011 o aumento gradual do seu orçamento militar, com o Ministério da Defesa japonês anunciando um orçamento militar de 52 bilhões de dólares. O maior orçamento militar japonês desde o fim da Segunda Guerra Mundial, marcando o nono ano consecutivo de aumentos. Por causa da Coreia do Norte e principalmente da China, o Japão, aos poucos, está abandonando a sua abordagem 100% defensiva, avançando com programas de submarinos como a classe Soryu, os maiores e mais avançados submarinos diesel-elétricos do mundo, com 11 em operação e com mais um em construção. Outro destaque vai para as obras de adaptação do Izumo, com os japoneses tensionando transformá-lo em porta-aviões para a operação de caças como F-35B. Em termos de destroyers, o Japão opera 38 embarcações, com destaque para o supermoderno Maya, de 10.500 toneladas, equipado com a mais nova versão do sistema Aegis de combate, armado com 96 lançadores verticais de mísseis e com sensores e radares de última geração.
Os japoneses, apesar de grandes compradores do F-35, também estão investindo pesado no desenvolvimento do seu caça de quinta geração. Mas não estão ignorando o espaço e a cibersegurança, com o Japão anunciando a criação de uma cyberunidade composta por 540 militares e técnicos, e de uma unidade espacial composta por 70 membros. Alguns analistas acreditam que, tendo em vista a rápida expansão chinesa e a ameaça representada pelos mísseis norte-coreanos, em breve o Japão, em coordenação com os Estados Unidos, anunciará o fim da sua estratégia estritamente defensiva, abrindo caminho para um desenvolvimento militar livre de amarras. Se você é fascinado pelo militarismo, na loja do canal encontrará produtos especialmente pensados para você. E além de comprar aquele presente especial, ainda estará apoiando diretamente o projeto do Hoje no Mundo Militar. O link da loja está aqui na descrição. Two up! Hang on, one charge two! Fire! Hang on, two!